viva e lumite. Dalia tasti mami andomitambe tasti mele, Dalia tasti mami andomitambe tasti mele. Mi quasina, mi porasi Dalia, tu Dalia mira romba, con Dalia che mi va. Dalia tasti mami, mami tambe tasti mele, Dalia tasti mami, mami tambe tasti mele. Tata che cattina Dalia mira na mi culpa, Dalia mira romba, Dalia che mira mi va. Dalia tasti mami andomitambe tasti mele, Dalia tasti mami andomitambe tasti mele. Mi quasina, mi porasi Dalia, tu Dalia mira romba, con Dalia che mi va. Terminando a wedding e programa aqui, programa gerência, me queda pegar com Cas. Então, para começar a ver com Crescência Maria Clavena. Então, biba de barrio de Nestache, tem a televisão, não, que não é Nestache, mas que não é Dentuna, que dá um mês explica. Por isso, tem a Drácia que barra com a Dentuna, não? Então, me começa com Maria tocante sua vida, tocante coisa de antes, história. E parte aqui de Anfiol, que a minha mesa lenta, corre um errante aqui de Felpariba, uma lenta bisa, que me andi uma conversação interessante para recordar antes. Na extra, nos luz não está sendo trempão para por ser vivo. Nós temos quase 45 anos para trazer uma notícia confiável. E nossa experiência está vista na qualidade de nosso trabalho. Nós estamos aqui para o processo com dedicação para o nosso serviço chegar na ABO sem nenhum retraso. Nós estamos vivendo de um tempo de hope e fake news. E tapar-se com uma demasiada ocasião para menospreciar a notícia verídica. Mientras que te valora uno sin base, chis pasó e ta promi. Pero extra, no te spar ni un esfuerzo para seguir tres noticia con bo por confian. Sea de forma de corant, of forma digital. Riba bo computer, tem bo telefone e riba bo tablet. Sempre algo extra. Nós estamos em barrio Dentuna, nós estamos na fronteira, na grenze de Dentuna e de Nestache. Tem um caminho de passe aqui, mas cai? Cai de Nestache. Cai de Nestache. Então, para outro banda de cai de Nestache. Então, aqui banda de Dentuna, de coita de Nestache, Maria pode explicar, não se usa, o tapasso. Tem uma família Stasi, grande, viva, curai, imersa da Stasi, culturando, né? Botango, visitava da Stasi, mochando da Stasi, assim, né? Que bem motivo de Stasi, então que banda, dorgo da tinha roupa e tuna. Sim, da tinha roupa e tuna, da tinha, da querida dor de essa aí. Ai, me dentuna. Ai, me dentuna. Estamos podendo contar que dentuna, que me ich da vive, da tondo gama, chama Jacob, só da tem um homem que se chama Bernard Blow. Sabe o que é sorry? Mas é que tem, Ligi. Sim, Bernard Blow, tu. Tá sujum, essa mate, algo assim. Tá preto? Sim. Tô sendo Bernard Blow. Bernard Blow. Tô sempre. O Buiza Bisa, isso aqui, cada vez, isso tem aqui dobro. Mira, espírito e demo, só e dem. Na mata Bernard Blow. Ah, tem um momento. Buiza, quando. Aonde você fala, Bubu? Sim, Bubu tá assim, roupa e falta. Enviamo, tá imaginando como tá na vida ainda com o Bubira para ir para um tronco. Sim. Pero, entei. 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 Ela vai opilie. Opilie. Ora com o Mari Paraco. Estranho, Bubu, a Birama é estranho. Ela vira quieto também. Então a maioria é está assim, está pensa, ou não? Sim, está assim. Por agora eu uso cabelo. Sim. É que ele sente que não é um lugar. Não. Então, de repente. Ela vai. Turma ainda está passando aí para curar. Sim, turma ainda vai passando. Dor de supia, quando está bom, depende do tingo subir. É trapo
na toko Carmen, antum itu bisa zus Dr. Jamie itu pasa nami sekorante atau sekorante. Oh, e de barrio aqui tá tem fel de bala, nós temos fel de pariba. Então, nós já com o Chiristache, né, que também com bala, e Sevilha, né, que também, Fabián, com o Turene, né, com o Simón. Então, isso aqui está preto, né, nós estamos, né, Simón aqui com o Ipaiena aqui. Nós estamos pondo para back, back, central, que é a defesa. Back, back. Sim, não, não passam. Até cresce Bonchi, cresce Tassi, não? Está vendo Tassi, não? Então, nós estamos cresce aqui como um reforço de mim. Temos o pai Kaki, o Zufeli, que é isso. Então, está assim, back central. Então, não, você cresce, agora, bom, tu é um bilhão, mas é de bala. Tá ali, não, bem de boa, isso é um assunto de bala. Tu é nem medo de... Sim. A vida parece um golo, não, medo de bala, você sabe? Parece dar duro. Bolar, dar duro. Pero, não sei lá, que não... E agora, eu prometo que você começa a conversar, Maria, vou pensar que o Bubuí, sabe, está tem um cas aí, banda. Sim, então, está tem um mini lanto isso. Pero, a mim não é lanto aí, mas lanto aí, sempre é terreno baixo. Então, no último tempo, nós temos muita corrente, não está bem pedi, quando não põe terreno aí, então, não está pensando, não. Passou da terreno propriedade, tá? Pero nunca não vendem. A mim, mira, não vendem nunca. Minha noção de quem, tá? É, eu sou noção do Bali, né? E tá com a minha fala, tá? Não, não, é só aqui, eu senti. É Mélico, aqui, não. Ah, ok. Pira, abri, aqui, ah, é Pirena. Sim. Okay, aí a banana, me dá um monte, tá? Me dá agora, pai, sabisa, com sua irmã, não, também tá, tem um caso, é caibara, não, de tempo, aí não tem, caminha com o bubo. E lo vem na sua casa aí, e aí banda também, se os... Segundo mim, pai e sua mama também tá a família dentro da taxa, né? Okay. Se eu puder reparar com tudo, né, que dá tra na casa, pegar banda e outro. Ok, então, agora só uma bala, né? Então, você sabe pedir água, você quer te imersa, então... dentro tem um drums. De água de caibara da baixa, de caibara tem nada problema. Daqui para Lima Enche. Sim, daqui, tu, sim, é, daqui para Lima Enche. Então, é color de água da maneira T. T. Da Martina da M, au e T. Au e T. Fica aí da ducha. Smack bom. Que cola, que smack bom. Bom. É, vamos ver. Tem um smack. É fresco, não? Sim, não. Dá-lhe assim aqui. Homem da bebê. Tem barriga, tá, que era frio. Sim, tá claro que é claro. Tem massa pra pôr água também, tem um porão. Sim, sí, yes, por... yes. Martina está parecendo um homem bom. Sim. Sí. Está surdo, está homem surdo. Martina está surdo, ela precisa estar feita burrica lá. Sim, sim, minha mamãe quando estava. Sim, então ela vira surdo. Você está bom, bom. Mas estava... A balança é boa ainda? Não, mas ela é surdo assim, né? Surdo igual. Sim. Então, a mim não está assim, está conversando normal. Então, tia da visão. A mim não está compreendendo com a água com Martina, por cinta papia, e está compreendendo outra coisa. Então, a mim, ora, meu papia com ele, mi me sé que da ripiti, como ni me somos da grité. Ora bo grité e no te atende. E tak, pero que comenzaba así, ah. E tanto encontras así, ne. Ah. Me dice, tía, no comprende que papi sé. Se entra como nena, te dice, ah. Pero, ando por ser, ¿quién está saco? Está Martini. Saco y cocina. A mí te dice, está redo. Eso, ni abo mego de salir con el iPhone, bota en radio. Bota, llega seca Martina. Martina te dice, un poco co. Quando está uma Martina essa icona? Tende, entende? Pero está sana assim. Está sana, está mira assim. Sim. Está gosta bari sucura, vou pôr a cana de sucura pia bom. Você está bari e curar constantemente. Não, ele é meio largo assim, não? Sim. Não, eu não sei como é, não duele, amor. Você já perdeu assim na vida, tá? Não? Sim. Não sei porque está viva para sempre. Não, não, não. Muito tempo. Está duele, você sabe como eu penso, estou com turene, né? Bai. Bueno, con eso, papi machado ni nada, está, van en los casas, esto tiene, es familia mochan, cuchillana. Ajá. Otro cuchillana bueno, está ciego, ¿no? A mí la anta y es ciego. Sí, porque, vos a mí te conocen así, pero no como está así, na... Pegar con nada. Pegar con nada, mané chimerse, ¿no? Aquí. Su mochan está, pero, ahora va, chimerse, así, mi chillana murió por mí. Sí, por mí. Me está con la fina, dame, de mami se fina aquí. Sí. Ya me está diciendo, dan. Como me conhece fina, olha que você faz assistente. Então, gosta de piscina branco. Sim, tu põe na cara de você. Sim, então, toda a botanha está barata. Barata é parecida. Sim, aham. Eu não dá tempo para fora inaugurar a mancha limpa. Limpa. Decorei muito aqui, tem uma gente, mas é marcante, não? Mas é roro. Aham. Com sua tienda. Com sua tienda. Chita. Sim. Quixarombo. Sim. Então, já de mim, outro também está bem. ET com o Campim. Com o Campim, né?
Είναι τα μετά από τα εντύπωση κουράσει, τα μετά από τα κουράσει στάσει. Αν το σάιτ τσέπα τα εωρεί. Αν μετά είμαι μαντρίνα κοντσόμα, τα μαντρίνα ρίμα με τα μπιμπιρίμα. Τα μερτούρε φαμίλια. Τα κοντσόμα με τα τσέπα τα εντύπωση. Να σου το πείτε εμπίσα όρια μανέρα, σύμπω μοίρα, μανέρα, εστάσι να είχω μάκον τσόνα και τα μετά τα μπίσα ουέλα δι Έλβις Σίνα σου. Τι είπα, σω Έλβις σου... Κέτα τα Ιούι. Ναι, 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 τάτα δι, έκασα κέτα. Τα με Μπερνάρδο, τα Ιούλι, τα με Μάσι, σύ, είναι άμα τα μοίρα, κουάντο είναι ασάλι. Βάλσι όρια, μάκον τσόν τα ουέλα δι... Μπίσα ουέλα, δι ουέλα δι τσίτσιμι πρίμα, Έλβια. Βαβέλσι, Πόσο ήταν τι ζωβία, δεν είναι Μάσι, Σον Πάπα, Τότσι, Μάσι, Μαρία, Τσίτσι μόνο, Τσίτσι μόνο. Περίτα τι μου γιούμου εμάστα, Σιγούμι. Άνι Φρασίες, αν κοιτάμε, δεν είναι γίνεται δι Μάτσι Κοντσόν, σι. Τρόπινο σαν μοίρα, κουάντο μου είναι ασάλι, φορ δι εστάσιο εκεί. Πάμε ρε, Γιόρτζ, κοντά χασαχέμεν τρίνο, Κέρβιν Γιόρτζ, Χέρι Γιόρτζ εκεί, Νόνι Γιόρτζ. Μετά, τον φαμία, όπι, όπι importante φαμία, γιατί τα ακούω, ασάλι φορ δι εκούνα εκεί. Για. Όπι interessante. Ω Μαρία, νόσο πάπι μας αρήβε από infancia, μπα, μπαλάντα, τόχ κοντέντου, μανέ, αγκίστα τα στρέγ, πέρο, μπαλάντα φελίς δεν βάριο. Taksi bos apa sorak ya malah antam iso akinan pero air mana kita ambet tu yang muncak kena kriya ifna muda kau ifna ni semua masuk nama si bermain kau ni nanti boleh dah masuk mana sahaja itu un tijum segumi ifna tu bisa dos of tres times bio kumi kalau tahu lagi ifna mori ela mori na kriya pasu ifna tayu di nini nini tar rumah air ma antu Ifno ta iu di nini, nini aye ku boni ku ta sume primo. Anto, enot etambe ta ting, enot ta sheng-sheng. Eta ting su afweken ku ne, eta tu mucho muy normal, pero en mente ta poco, suak. Ta ermana a krie. Da ba lantou pi pega ku ne? Si, no se lantou pi pega. Kimo stasi, como se da debito ku su nes de embario? Ya. Ora con nostra divertì, ma sa chi ora non stava da divertì? Ora la cosa vi sa e altra famiglia non viene corso con una muccia non allora a noci cosa a noi non sta cuore un gavega cuore qui un gasconde of sinta conta storia e si ne posso andare ma c'è muccia di nos edat a chi trasna andiamo in televisione a poco tempo andiamo in televisione anto a noci in me allo cuyane nei però non andano a casa. Tanto bem, den dia, se botar na escola, ou for baia, botin coia, se o sorriso fez escola, se botin bem piquipalo, botin bem poço, bem coia, água, basta, anto botin tempo e assim vega. Que balanta ainda tem tempo cá, quando tem cuxionamento de papalo? Como lá, mas cuxiona roupa de papalo. O carbão, de papalo, bem poço, bem coia, água. Qual poço você estava aí? Curubu. É para conuco? Sim. Pero para casa, né? Não, só tem reikambaca. Ah, de Reichenbach está mais chiquito, então aí uma temporada, bora que tinha esse Reichenbach grande e está bem de água também. Cita está de Murigo? Colaga. De cor de leu, leu. Murigo se chama Lana Lana, então Murigo não tem nem bocha lana, não é bocha lana na Cuba. Lana Lana. Lana Lana. Lana, lana. Então é Murigo de colar. Sabe qual é? Não. Dusman. Dusman aí, agora chega a temporada de Yach, Dusman, a cruza a caminha, está bem para riba. E tá puxa tranquila pra dentro, lá na lana, tá puxa pra fora, até hora, não, é tranquila, não muda, lá na lana, pula por abaixo, não anda bem, anda bem monte. Que posse. Ora, quando na festa acaba na monte, manela bem busque. Lá a mãe? Não. Tete é macho? Macho. Do sonho é dos pais? Bem busque, pra não bem monte. Ora, quando na acaba goza, e tá bem, trecer back, pero turna-se lá. Então, meu velho está sali. Eu disse assim, a rua que está tu na sala, a rua 3C, a rua mira para o bairro cao. Oh, oh, oh. Dos mais, vai. E também tu morde. E também. Ficou bravo, né? Não é uma rua de sexo, ele está pisando. Já, eu... Quando mirava, não andava em água e outro. Mas não na cor, andi na cor, você era? Sim, agora dá de um alto, um morde. Você sabe que na verdade tem um burico trabalho, você está tem bubu aí? Luiz. Luiz.
Esta bin da Colombia la bin bin mare e burico non pali o tapano da timani ci mersi. Ando aqui atrás na a passo burico tu bio cansa sin aqui. E sui e la mira e sun passa. Con que la se quando la los beto pe de hanci pari me di curai palai. Slabo da tenemos e pata na zona sin aqui. Ora nossa baila bate burico cu scop bente e bona. Erma sali bem bebi sa witch bi wax burico sai burico da bate sui cu os copos matei. Eu era lá bem com o bairro, né? É só uma cara bem, tá aí, bom. Quando agora é nome de som de bubuê. A volta agora? Agora é que daí morri com o mês. Se uma cara, hora que o Itch moria, tá muito não, tá com a vez. Porque a imagem que tinha o Itch tá com sempre da sub, né? Trap, né? Rei, com bac, para isso é de casa. Saca a aula. Essa aí tem a imagem que tinha o Itch. Então, dia ela morri também, tá com a com um doctor com os curos, sabe da Far West? Far West, não tá, é meio ambaixo. Já, isso é bem, né? É uma da mãe, o doctor ia que não mata, ia ainda, por além de grande, não. Sim, mas aqui me decora da mãe, ela vem com, ela vem waka, então ela morigava. Oi, é bissa, mas tem bem grande na papi, não, não tem mais, não, o doctor bissa assim, com o passinho angua, tem barriga. Pero ainda passei. Oi, ela morigava, de como não passei, tá aqui, o que é tá aqui, men? Sim. Pero quedando na gurubu, no gurubu parlando open a mi dame no sé tu maneira o tu bisin con un dame sì ma da cor è in alta un po' ambiente da tina ambo ma se du ci pote llega in na con la yanchi votata qui e in ben yanchi ya ben clar ya ben clar te mi selita sì reneta te con yuyu ah mo poli sì. De erma na aqui. Então erma não conheço da tá preciso. De caminho, caminho que conheço tei, são parte no orgo que tá. Que despe lá comprei, não. Ah, são bem bons. Pouco da manhã, tem pouco yanga da manhã, tem conheço. Pouco da tem conheço, pouco da baile conheço lá. Então é pida caminho, pouco da baile, caminho é coi casita de semente, tá? Sim. Essa aí tá de erma, não? Sim. Ok. Pero é tempo, essa aí tá lá atrás, é casita. Então se o caminho com erma tá. Tá net, lá nos vidros, pode curar, botar cana, vai. E tem ali um barrado, assim, mano. E não, na rancho de conuco, tatá. Pegar com o caminho, não, tem pra dentro? Mais pra dentro. Pegar o caminho, mais pra dentro. Rancho de barra, ó. De barra e tatá. E meu vaga, onde é que eu bebi, candida, vai sobrar de coisa, não. Não dá, não dá nada, mas na roça, o pitendo aquela. Lá a roça, na pluja, não tem nada. Olha, eu estava ainda de burico com manga, mas está com a lata na ibaia dele. Vai, vai, arriba. Mas eu naquele também, ainda mais está caminho, ui, naí tem com o cor aqui, não? Sim. E nada com o cor de eu com a neta, que mais outra cor aí, bana? Tá sim. Uá, agora vou começar a bair já, que bom, não? Botar aí, chancha. Sim, vai botar aí, com o cor que está de breita. Camina com do mucha bi muita temporada. Ah, sim, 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 sim. Tá com o que breita, tu jeba tu vira bem riba. Essa aí tá para tu moni, camina com Rubiano daí. Resistado. Sim. De que essa aí tá? Moni, tá tipo pompa dentro da corda, pompa mango da corda. Tem um tio, um tio mana sei. Tio mana sei. Sim. Grande com o que chancha, né? Sim. Aí não tá tipo pompa mango. Aí essa aí mensa com o que quenta tá. Mas ele tende com tá com o nuco de di vela di è molto Wilson anche su e anche Wilson che ti crei Petra Petra Corano sì Petra ma tende che di na vela è con un che ta non ti sera dopo ti sigi cana vai di sotto di Florita di fuori o manci e sei te in o sei casa casa bara per sì che hai sì di sotto hai sei due arrivi di sotto hai Toyang, paribit Toyang ta ting, tinch. Tinch ku Katrin. Si. Ano to kara? Katrin na musa ku besta mo siya. No. Tinch ta ku su bicycle. Yeah. Pero enda su may bicycle. Su pang kaki. Si, ku su pang kaki. Enda su may bicycle su. E bicycle ta manete, e bicycle ta karga su kona, enda su bie. Tu, ora po sigi bai ta tiye. Ta mita tuwa mo siya humilde, no? Si. A mita tiye namo ki papia. No. Mas uma chaqueta que tá. Quando você vai, passa quando é paribir com o que Toyang, tem um bote para a riba com o que. Bote para a riba, botar a corre porta grande de com o que aspa para o que tinha. Ah, fechei, não, com o que aspa da coisa. Com o que aspa, começa a fazer para boa aqui.
Camina com a outra aí em casa, ui. Sim, Boa Vista. Sim, Boa Vista. Então começa a fedei, segui, vai. Ora que ia caminhar, chico gulo, não, na meta tem um conuco. Aí, bana. Tem um caminho aqui que tranqueira, vai norte, e sali back, norte conuco de chico gulo, vai lora, te camina com. Tá conuco e caela naí. Mica, esse caminho Leôncio tá bem. Caminho Leôncio tá. Já aí não, aí bando outra vez caminhando. E quando eu consegui, vai bom. Um que eu não conheci nada, é de Papati Marcelina. Sim. O Ketanagi. Sim. Cara, você é casta com o Nuca Migustel. Sim. O Zudaki Panch, Chiquito. Chiquito, aham. Tá bonita, cara, bonita. E tá tem su molina e riba, não. Com su leiden, tá bem te casa. Então, tá abre, tá abre crunch, água tá baixa. Tá tem um rembac também, esse gumi. Me saco tá, água e ove tá baia de ofta água de. De aposta vai e de não. Então você vem no norte, você vem em Micaela, na que você tem, em Leôncio. Você aqui está, você está a cair de palha de tamarém. Sim, amor. Lá cai. Ela cai, tem de resto, não tem boa vinta. Mas lá tem muito, é palha grande assim. Sim. Mas é palha, não precisa ter mais chope, hein? Tem curto, como está aqui, tem muito de palha lele? Raspi. Ah, raspi, vai bem. Sim, temos de palha lele, mas quero dar água aí. Sim, então. Sim, vou trabalhar. Não, palha da maré de obispo, busca de ela cair. Ainda tem um par de resto na queda. Também tem um tempo, precisa que você palha por a papia, não? Vamos dar copo e copo, cola bem, na gota carne, não vai, vai com nunca. Isso na gota bem passa, isso na gota bem já é a banda, mas. Tá com a Tayama? Bem com a Luísa, não está bem já aí, não? Nana com Yanchi não está bem já não. Yanchi today? Sim. Isso não está bem. Babar, se eu subir, ganhar algum lugar? Sim, sim, sim. Yanchi é muito cheio ainda, então. Sim, sim, como é, sim. Sim, está tendo isso, não sente isso. Luciano está subindo, não? Luciano, sim. Sim. Luciano está ainda, não? Sim, está aí. Por lá, está tendo um programa um pouco de chão para pico, né? Aham. Não sei, mas de embraito. Só está querendo com o suor, assim. Está tendo conta, assim, que está com o suor, não? Não é da fuma. Está tendo de buchi, então, não? Buchieto, Tanta Emília. Família de Lana aqui. Não, não conhece nada. Também mestre, mas Lana não estava. É um pouco grande. Você está bem com o Jaina ou de Gurubu? De Camila? Para mim, não está Jaina. Você caminha da. Sim. Não é o teórico? Não, é tempo que está na pia ou com o Burico. Ora com Lana. Com Lana Lana. Com Lana Lana. Lana Lana morreu, tem que não parir, porque se ela vira bioso, gente na caeta para comer mais. Não, não é Joseph. Oh, Joseph, Joseph, que dia, outro. Agora eu digo. Então, que uma. Sim, daí ele não. Diz que agora tinha 50 e pico aí, né? Uhum. Ele não era, mas era drogo, nem um trebia, né? Minha seca aqui, ela becinha coroa, tu promete. Ora, bota coroa, bota baixo, né? Não tá já que não, mas tenho. Ora, reverse, não já que eu tenho back. Sim. Alô? Tu bia la bai la droi. Tu la bai. Ultimo la besina seca bambol. Bambol non lesi out. Si, bambol non lesi out. Ora cu bambol di un impero cita ta chi cota si. E di si però ta si na sinya na sinya in back. E di ora bota bai ntasina ki bota bai. Ba ori back ta sinna ki botingo back. Ta combo back rusa caminda. Ta back rusa caminda. Na grande la era bo vez. Bambol che tiene la mocha marcante tambe la importante in comunità no. Anda mesmo bem bola, nem você dá bola do cada vez de partido. Sim. Não? Cada vez dá bola de partido. Vamos conversar no AWE, tem um programa aqui com Maria. Crescência Maria Tarena. Na Extra, nos luz não está sendo trempão para por ser vivo. Nós temos quase 45 anos para receber notícia confiável. E nossa experiência está visto na qualidade de nosso trabalho. Nós estamos entendendo o processo com dedicação para nosso serviço chegar na ABO sem nenhum retraso. Nós estamos vivendo um tempo de hope e fake news. E tapar-se com a demasiada ocasião para menospreciar a notícia verídica. Mientras que te valora uno sin base, chis paso e ta promi. Pero extra, no te spar ni un esfuerzo pa sigui trece noticia cu po por confia.
sea de forma de courant of forma digital. Riba bo computer, tem bo telefon e riba bo tablet. Sempre algo extra. Nós estamos conversando hoje, amanhã não vou visitar com Maria, só é Maria que nós lanta mesmo caminha na mais ou menos que vem missa de que da papia. Me posso ser pergunta na direta, riba coisa de antes Maria, escola. Qual é a escola? Corsobo de Saka Duchi, Vesta, Bata. Aqui não. Sim, sí, aqui não Duchi, ora mas começa a escola, mas começa a escola no Corsobo, como não tinha erra, mas vai escola na Steinreich, escola que tem que pegar que missa. Segundo me, está chamada Santa Cecília escola. Tem de ter, mas sabe que está. Funcionar como escola. Então, vai cloitre não. Ora como se me ignava, vou me cloitre aqui não. Tá seca duche. Espera vai, não sou bolebe corso, mas vai erste. Aí uma temporada, mas bolebe bem, mas bem erste aqui não. Então me tá coada. Já é temporada aí. É lo que tava tá luxo classe, então um lugar para grande esse negócio nesse banana escola. Já estava a funcionar mais pessoas na traga de outra escola, novo. Do ainda estava a ter ser novata. Então, talvez seja ser novata? Não, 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 me parece que ser novata. Ser novata, e falou, ui. E falou, ieta. Então, era uma mulher do Alfidável lá no Finch. E também está aí, falou, e falou, está quase não. Está quase não. Pero vai ser que não, não. Não, não. Está grande, não. Mas está sim, está bem. Se vai ser que não, vai ser que a natureza, e a Frau Finch, e a Frau Ui, e a Frau Ieta, Sr. Novata. Sr. Novata. É. Então, de esta classe, está agora, tu tem minha Frau, né? Minha Frau Teresita. Sabe quem? Sua fã da Cecília, tu está casada com o Yandrup. Sim, eu não entrevistei, mas me conheceu bem bom. Sim, me acorda. Eu falo Teresita. Só tem três, até de erça, dois, da coderna. Só tem eu Teresita, até um eu que não estava chamando eu falo Ana. Sim, me conhece. Não, um eu falo Cortica, assim, aqui. Boneiro mesmo? De Corso, me disse, tá, você. Eu falei, tá, tem família boneriana, mas. Bom, em setembro, nasci com Bocaça, ou vou sair na estado, bota trapa, governo. Ele falou, Ana, que é salina está, tem por atrás, nada mais, eu ela vai corso. Tu te falou, Flora. Tá isso de agora. E falou, Natália. Falou, Natália Marcina. Não. E eu de. Romano e Norma Marcina, não é aqui? Mas. Curso Marcina, né? Sim. Ok. Agora sim. Falou, Natália. Então, despego também de lá, que não. Tu tem porta, tá? Papo de porta, batatanha, Sr. Bernard, tabata, da Hoofd. Hoofd school. Sim. Da tinha vrouw Elia Stasi. Quanto para mim é que o vrouw Matilda. Como é que é? Não estou com o vrouw Matilda, sou o vrouw Matilda, ora com o vrouw não está mal, estou com vacância, está com. Então, está bem vale em. Como é que está indo grande grande cabelo? Está indo grande cabelo, aí eu com. Ou se é o vrouw Calo, Calo. Não sei se me encontra, não me encontra. Tanta bisa caminha, onde a língua está aí, casa, andia. A mim está correndo, se não anda a biba, ei. Mas como o vrouw na escola, sim, não. O vrouw Matilda, sim, está o único que queda mais. Último aí, não. Não está tem tempo de consumir. Matilda de Bruyne, se você não me engano. Clarenda! Papa está aí, frouw, a mim está assinado. Então, que eu tentei, e frouw, vou caramel. De qual? Você tem, mas quando eu aviso, e quando eu vou, eu vou. O walo não é, mas não é. Sim, aham. Então, eu aviso, mas pisa a hortelha, e babou.
Doutora que chega, não sei como está, chega sua temporada, que tem que ir para o bairro. Eu falei, dá de Deus para o bairro, sua oferta, ele cansa ainda. Todo dia que me se vai, inteira classe, na juramento, o senhor falou, Martílio, da bairro. Dante Deus me dá baia escapa de você. Pero, senhor Bernardo, você tudo ainda. Roupinha, conhece o senhor Bernardo? Mas lá que dá o tempo, né? Roupi tempo. Seu marido me manda, meio viado, mas o senhor Bernardo não está bom ainda. Sim. Está verdade? Sim. Está ajudando também. Está ajudando, não. Está ajudando, é muito, não. Você sabe, está direto para a bocinha. Está sua meta? Sim, está sua meta, é bom mestrezinha. A bota assim é bom na escola? Sim. Me estava assim, me estava assim, me espero para mim sim, mas desse me desgostar. Que eu usava? Passou mais, se tudo me esforço, sim, corriente, com lâmpada, sim, sim, da noite, sim, me lesna, do desejo da classe. Ora, mas queira que me estava over, com me por abaixo, mavo. E falou, é, mas tem me examinei, clarendo, e aí, e aí, leve visita. Vai uma rabia, eu fui de ouro aí. Mas, bro, a mim. Não, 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 assim, não, mas. Não. Ma rabbi mo sapisa. Un quota menan da bisam na rincon, sa na plana mis si buta you. Si. No casa? Si. Na bisam mo na chance ba? No. Nunca. Nan ta kwon tema ku bo si bo sa, si na sa ku buta you in the pobre. Ando you di mama soltera, nan ta teme ba bo. Ku buta famia di ene plai nan ku sen, nan ta toma tu nan tempo. Queda te 6 horas mes si ta possible. So skolta ka 3 horas. Nan ta queda te lat. Para ajudar, é só aí, para o senhor não estar agora pagar para eu e guardar os pecinhas. Injustiça, não? Oh, injustiça, tá. Tem que botar rabia, roupa para isso. Sim. Injustiça. Sim. Botar só isso. Sim. Antes, você tem uma coisa boa, de senhor com o frato, não, mas não tem uma coisa também. Não tem uma coisa também. Quando está... Então, me acorda, agora com meu pai, a central escola, então tem outras aves, então tem outras morgas. Então, agora com a pai escola, então, eu falo, tem uma flor de coração, uma flor com luz escura, me acorda, mas que é me. Então, ela disse que eu não sei como está se sentar dentro da central da escola, só me não me senta aí dentro. Me sentava até na mão. Milo. Milo é tempo. Então, pedi, mas eu falei, eu não posso vai, e me se queda assim, então ela rabe. E disse, mas não me expliquei, na onda é zoa que aí está, e me se lo queda assim, um ano a mais, e por a direita, o parque está tendo falta, então, e por a família. Bom, me sabe nada, só para ter um tema com. Passou até eu e ele pobre, me tá to. É. Me ama, não. Ele tá na boca dele. Tá pensando dia que eu vou entrevistar com a Michon, que tá com o Rebus, que tá morri. Com a Susanita? Sim. Com a Susanita, bisa, com a Frau Emma, a bisa, que eu não posso seguir, sim, passou aqui com. Não tá opio, mas tá aí o caça. Então tá, tem opio. Peraí, ainda cai, vou botar. Tá cara aí nessa, não. Não consegui pagar para não usar, não. Yeah. Então, eu vi Yammer. Eu vi Yammer. E você está sucedendo. Mas você é de Central School. O que você está? Na Central School, eu estava assim, a coisa. Sim, a handwerker. Não sei. Tem de 10 escolas, mas tem um local que está dentro da escola. Sem banar a escola, ou a parte? Não. Tem que correr mesmo. É 3 classes, não? Tem mais na porta na por da escola, não? Tem 3 classes, tá? Tem é um mais para bom, e não, mas está aí, less de coisa, pero bom ser a pintar. Bom ser tomar medida, pintar, por pouco se carção, blusa, chimim. Quem é a dona Lessa, não? Eu falo Angela de Palma. Então eu falo Carolina Cecília, estava a dona handwerker. Ah, Violeta me roubou, não me trai, não, segundo. Eu falo Violeta não me trai, não. Aqui que está a Lessa da dona? Agora? Handwerker, borda. Borda pai, né? Quando você hack. É hack, né, Bruno? Sim. Não, melhor, leu. E falou Thelma também. Qual é Thelma? E falou Thelma? Sim. Como você diz? E falou Scarpton. Ah, como é? Me sabe como é? Me sabe como é? Thelma, como é? Me sabe como é? Me sabe de Gladys Scarpton? Sim. E sei também a dona Les de Handwerken. E foi para ajudar o toque de movida? Vendo o ar que é cozimento? Sim, porque eu não vi fora de cozimento, vou pôr assim a coce, botar assim, não está assim, vou contar lá pipanha. Mas só roupa com. Com. Já quando tem me coi? Diga assim. É que está com ele, não botar entre. Bordo. No traje com. Sombre.
Sombre se boa, até só tem uma frase. Sombre, é para botar a coisa, não está contando, está contando o meu material? Isso não. Sabe o que? Vai entrar nas coisas aí, Maria. Clay? Não, é material que botar atrás, sombre, com ele. Cabana? Cabana. Cabana. Mas essa aqui tem que botar atrás, pouco maneiro. Mane riches naqui. Ah, puta tra, tu puta tra e bomba, puta tra mane un cubo. Un teblado. On the leg, tipo que ele põe. Ah, não sou papi. É conem. Tá me botar assim, ó. Pinta riba glass. Ó. Só com pida glass, de sunset of qualquer glass, puta pinta riba de. Quando eu vou tra bem no turista hoje em dia, no water. Você, Sir Bernard? Tem uma grande maia, Santa Kiko e Cosne tava tá. Eta tem pouco. Bem, você está aqui, que é quando o lugar está as camas de Warashi. Warashi são as camas da grande e tal. As camas, né? Estava tá pintando com nachlak. É, você é bom visto. Pintando, então traz flor com não. Minta, sabe, você está aqui, que é quando está tendo a grande, mas sabe, as camas de Warashi são as grandes, não? Então, está blaga e muito, né? Chichita aqui. Mãe, boa aqui. E tu também agora me mira assim, tá pintando, não traz flor, não. Uhum. É obra de mama, tá assim, assim, a tape. A hora anda bem, com os turistas, com a água de benja fonte, ou nós mesmo. Sim. Coral, que é pedra, não é? Candila mãe, pedra antônia. Sim. Tá agora bate boi, mas tá pinta. Tá pinta. Sim. Uhum. E tá pinta, riba galás, riba kelki. Tudo quando tá coisa, não conhece com por pinta, então. Tá é um curso de boneiro. Uhum. Yeah. Bom, ele vai acabar a escola. Sim. Eu que... Agora vai acabar a escola, mas queda. Acaba a escola, distrai, sai daí, vai acabar a escola. Uhum. Eu, mas queda na casa. Então, tia, a bolha vai, tor que tá conhecendo neto na mão. Então, pero, mas solicitasse, mas que me nombre na Canvas, uhum. Mas solicitar na... Hotel Bonaire. Anto. Vou entrar na câmera, se não houve tempo, sim. Segundo, dois. Dois, três lunas, né? Que trabalho você tinha? Você. Na máquina. Pega saco. Uhum. Só botar. Cada vez que você pega um cono, pega saco. A fim de hora, me trabalha, pega band. Tinha hora, não tá mandando bem estrica. Estrica pai, não? Se você estrica, caçona para não sair com E. Sim. Foi. Pega botão, você é isso que você pega botão. Então, depois, não ia mais para ir no Hotel Bonaire, mas entrar no Hotel Bonaire. Na Campos, que tinha muito dinheiro em conta. Eu sou meu pequeno, não sei se lugar anda malo para ti. Ou pia se merer ainda. Anda, tá se rindo, brinca. Sim, tu recorda, ou pia ele morrer junto, não? Opi. Anda, que tá vá com outros meninos. E agora vai no Hotel Bonaire, assim, tá mais tranquilo. Tá mais tranquilo. Onde que trabalha assim, Maria? O V3. Uhum. O V3 ainda tá. Pera aí, um momento com o Mimeta atrás, em bar, Mimeta em submessa. Pera, tá duche temporada. Tempo de Hotel Bonaire, não? Tá aqui, como é que nós tava, tá, é promê, pra dona de Hotel Bonaire. Com a Hotel Bonaire, para baixo, com ele a comissária. Tempo tá tem um turista, alguma coisa, né? E o bocado de tempo? Tá tem dia, quando tem turista, tá tem que ir a maneira dois, três dias, né? Hotel abaixo, sem nenhum turista. Então, eu orei, dorco, um tem turista, bom, botra, então, eu vou dar bem ajuda, é camareira, não, você toca para ter, né? Lugar limpo, off, é front, de lobby de hotel, nos turta, tá tem um flor, mas está ali, terracota, não tá virar. Xuxilie, então eu vou ter que escrope, bem junto ao axe, riba de, você com machinho, puleira, porque da net, assim, né? Uhum. Para turista, roubo turista, tá bom, vou ter tempo, sabe? Sim, como lá, você é turista, não, mas é coima preta. Você quanto não tá pagando hotel e tempo aí? 50 florins para luna, e mesmo 25 florins para quinzena. Botanha, antes de mês, tanto aqui está com a oveita 24, tanto outra aqui começa a botanha. Aí, em algum momento, abre um gai de corso. Ele está tirando a Hilton, não, houve plástico para o boneiro. Ora, chega dia 5 de luna, e digo com minha Maria, que dia não está pagando? Está hoje na vista com um trunco, é tempo aí, botar a vista com um tips. Uhum. Que dia não está pagando tips? Me diz, tips. Não é tips aqui, não.
E digo, mi como comandante? Mi digo, nenos, non dai tex. E 10% quando anda cobre turista, né? Deriva tu corto, não cobra 10%. Nos 5 anos. 10 de 5, não tico, participa nos anos. Ele vai cantor. Tempo, né? Tá but sweet, né? Tá dono de hotel. Não que mene bonaria, não anda ainda bobo, não se dá sa. Não dá aquilo que... Tu sei, bom tá tal nada. E a baibe pleita, tu assine, tu 10 de 5 não estava tá na tips. Todo chega o momento, o teu está bem alto com o salário. O que me treina como manager para começar? Totti, Edson Filete. Me treina. Que massa tem? Tatim. Depois. Depois Tatim. A tua filha tem curso hoje, tá? Sim, tem curso hoje, tá? Então tem um cantor onde com ele, Tatim Edgar Paulina. Gatti. Gatti. Ainda na rua, ou aqui, não? Sim, tem Hubert. Um não é mais Hubert, mas sabe o Hubert? Tá claro que o Hubert se fala Tata. Mas sabe que tá Roman of the Kiko de Edgar e Tata. A catra de cantor aí, me tá acordando. Cori Salé. Marvel. Marvel Trump. Sim. Me tá acordando, me tá acordando. Quem mais? De bar, tá batatinho. A mim, como me tá traindo de bar, por isso me interessa. A mim, Refúgio Newkirk, tanto com Jana Brafart. Então, e... Era boa família? Brafart? Sim. Dor com... O tata. Sim, nossa família. Primo. Primo, né? Então, depois, eu ia internar, tava tá Benito Milan. Yubi Tomás, Papachi com Mito Buzel, Chu Martin, Boomer Cera. Ele está agora. Dentro da China tem Fincho. Fincho Yezuru. Fincho Yezuru, Luciano Piqueri, Piqueur, Wadim. Tem Wadim de Rincon. Mercera. Tonton. Sim. Coque. Bom coque. Então, sei não, então, ele lava dois taionas, então agora está CB, com Josefa, eu e Conina, sei não, de dia. Conina, mas está me traindo. Conina, mas está me traindo. Conina terá à tarde, para ver que é à noite. Conina, Adela, né? Então agora está vivo, eu bani Conina aí. Tempo, né? Agora que ela me vê trabalho, usamos, né? Tem isso, tem a sobra carne, não conhece a sobra, mas não tem baque lá. Sim, sim. Ah, mas tem uma espera aí, com uma galinha, um steak, coisa babo, né? Deu hora aí, deu hora aí, noite babo. Conina. Está duche tempo, viu? Benny de. Daqui a pouco está com o táxi na Marcelinha? De Marcelino. Marcelino. Benny estava tá store manager. Paito, né? Para trago Paito? Sim. Sí. Paito, Siso. Henki. Henki, me tocou Henki. Henki, Veneciana. Sim, me tocou. Tem tá duche tempo. Duche tempo. Se vou recordar. Lúcio, Sicília. Lúcio também, tá? Sim. Tá. Então, na Camber, Edna Engelhardt estava tá. Jefe. Para trabalhar com senhora de Jamaica. Não, eu estava a conhecer senhora, sim. Ela vem depois? Ela vem depois. É temporada que a mim está atrás, nada mais. A tia estava atrás, né? Então, eu tinha eu, meu maior estava tão chiquito. Então, eu estava a tia, Bisa Maria trouxe eu para minha carga. Tia, Bisa, bem que era mais que mamãe preta, que era carga, eu não vou olhar. Então, eu estava a bairro, não é tarde, ora, para mim vai buscar, tia não trabalho. Então, me trabalho com ele, então, para senhora carga. Tem muita coisa na bunda, sabe? Que coisa, mas como é que você quer um homem ali, né? Com banana, que está ali de Jamaica, né? Sim. Você vai entrevistar em herência, não tem convencimento lá, é? Sim, mas mira. Está tomando roupa e a parte está. A baia, você é morrer que dá. Mas está em Amar, sim, não? Sim, sim, é contato mais com sua família, né? Com sua família, não. Está do lono, o morri, leu, foi bom lugar. Para trás, não tem o único trabalho que vai acima, Santa Maria. Despeito. Despeito. Mago é pleito com. É outro manager que vim. Saia.
tertinggi sepele. Nah kita toti pesut, nang kemen toti tak muncul. Sosial? Sosial ku, sutradona. Nah kita nama nunggai Colombiano, saya ladrong mana ya so? Sayal. Saya. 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 Entah apa itu kene? Kumpul dah. Apa itu kene? Bumi kau nasi boy. Si kamu. Entah apa. Orang bumi main tapi ubi tu mah. Wesel kerja siapa je? Batu me wesel kerja buat ingu Kanada yang hang asalnya kita bini itu. Ita try blanks nasalnya kita wabu. Idiot. Si mikir kau esen fe deh kah? Mite kau esen deh kah? Nih moment tu kau tu me tak Kanada yang hang boy. Bunda yang kau mesti kau benda bung. Tu mah bisa tambah. Kau mesti tinggal confiance kau. Tu rende. Tu rende. Dia mikir ni apleita mesti dia. Mita tinggal fiesta. Kau yang depan dia mikir kau ipot raha. Eis, ni hamper blanco nih, so nanti tinggal walk-in freezer, matrami, hamper di eis nang, ora ku mai llega, dah ina mesti bintu mai eis nang, jah domingo, ora ku mai llega, trabo jah domingo, menta, Luciano di ku mai Maria, problema, me di ki kapasa, e di es eis nang ku batrai deh, saya bende nang ku yefro uba me di kiko, dia la bende nang, me di ndaku minta si kende naura nami buska eis atarnya bu. Tak kusuk cara sekos nak ikan apa kan abim pun terami. Ikan si iste kon los cielos. Boy, macam ni biron deh mui. Midi, kimi asik ikan isna. Botam mira pami ay isna so tardi. Ene nama sebim buske isna. Isna ko babi ene ko yefro ubai. Taba teranan. Botam mira pami ay mi isna back. Pero nama mal manera mabis ena. Edi kumi. Tak ke unda ba esi ansa ay. Me dico nem mesmo qual que bom mama se chama, se não diminui não me chama. Me cunha a pleita, pleita. E digo, você que me pode mandar a minha casa? Mandar a minha casa, me diga para mim, dá problema. Dentro de 5 minutos, me dá cana e chega a minha casa. Abo, dia não, qual a bofa já aqui dentro? Você não? Polícia com recherche, eu tenho que coer, não? Vai ir para o bom lugar, beca. Mas aqui também, não? Eu te montrar nunca mais, eu também não. Me trai, não. Despeito, já não vai me trair, o telefone diz. Vai me trair, não. En falso, me voy a traer un teléfono, pero me está atrás. Puedo visitar casi en teléfono, me está atrás. ¿Te trabo a votar, si no? No, teléfono me está atrás. ¿Contestar teléfono? Sí. Entonces, yo tengo guarda de... de... 7 para 1, 1 para 7, de 7 para 7. De 7 para 7, yo tengo que ir a dormir, ¿de? ¿Tienes de la una? ¿Camina de...? Camina que está de teléfono, dice, viejo. Camina, eso no ve. ¿Es viejo? Sí. Ok. Viejo. Es no. Então, como que me anda chamando telefone para essa conexão para o exterior? Sim, então eu tenho duas placas assim, eu estou sentado diante de uma machine grande, então eu vou mirar a luz, não, está acende, vou estar placa, e eu tenho que a placa dentro, chama, pisa alô, não tem ainda pisa o belo, não que, não está chamando de público telefone, não que comunicação com casa de renda. Então, eu abro, tenho que dar o número, ora que ele nem na casa contestar, botar você tinha manda pe, ora botar ele que sonha, vamos botar, então saca onde pluga não, anto vamos se botar se botar ele que sacou porque vai compreender, logo já tu só quer dizer anto é tempo aí a bonita assim, vai bem para trás, bom bem para bem assim, logo vai saber nada o que secreto de ele, a tinha tá assim assim, bem para bisar, bem para bisar, botar trás, a boa ainda só tá trás não, ora botar em guarda, botar só tá trás, imagina botar tem um frei anto un buen detalle amigo, ¿no? ¿Dónde está la cara de intentación de ir a escuchar? No. No. Pues un buen desastre aquí. Ah, ok. Buen desastre aquí. ¿Cómo te llamas? Yo soy Stuart, es aquí ahora que la ganamos de weekend, que está libre, está llama, en el teléfono dice para avisar, que el weekend aquí está en tal y tal paciente por estar con ese de una luz, pero si no llama contra P, comunicar com o guarda de polícia, você na guarda de polícia não sabe onde está. Então ir para Namba e buscar para. Quando é bom organizar esse tempo, né? É bom organizar. Não vai treinar roupa e tempo? Trama nem 2 anos e pico, né? E depois? Depois, mas sali na estrada, de mês não te avisava bom, porque era atrás. Quando eu voltei em Maria? A mim? 4. 4 e eu? Pero, mas na turma é 9. 9 e eu? Como na tour, ele tinha morrido? Sim, passou, agora eu estou no estado de 6 lunas, então algo está bem robês, e eu não estou... O dinheiro? Claro. É, quando? 8. É, é.
Bisa ngerti sini, no? Sí, dos. Oh, oh, oh. Na Holanda. Na Holanda. Na Holanda. Está contento con Holanda? Con Polaga. É? Vai ir para Holanda também, você quer? Não, que bobeira. Você vai, não? Não, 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 vai. Não é para a Holanda. Agora, quando não engana, miramos, não andamos na ilha. Maria, você não está nem dois programas, não sei por que está aqui, tá? Você quer outro, não viaja, me está bem, então, não sei o papo. Porque em mim, sabe o que é o papo? O pastor, né, que está aqui, né? O pastor, se quer passar aqui, com bem com o senhor, vê Haiti, vou agora com ele. Não está acordando. Não está acordando, pastor Weirs. Pastor Weirs, pastor Weirs, com o pastor Noen, pastor Hus. Tem três pastores, com muita cor. Bowman. Pastor Bowman também, sim. É um retrato, tem um real, mas aqui está atrás. Sim. Pastor Noen, ora, ao acero, caeta, gusta, bem busca, amigo Ifna aqui. Bando para nos cana, vai na dam de chão feio. Não sei, tá? É dam grande que tem. Ah, isso é feijai, bom. Feijai, bom, sim. Chão feio você tem, amém? Chão feio não sai, amém. Vou pedir esperto, homem. Não tem, amém, feijai. Chão feio não sai, amém. Dam, tá aí, tem assim lá, não me engano, sabe? Boca bem, tá bom, bom. Tá de pouco baraga, né, agora? Sim. Aí não, sei, dá, amigo. Parte para fora também, puta por a cana, vai. Então, aí não tá tem grote, grote. De pira, então é a água da sacra, limpe, limpe, é a água da pira. Não está bem, não está cá. A água não, não. Na lata, vai com o cucuni. Maria, mas que papo, né? Despeguei um embarco, outro biar, papo com o Uriba, você tem uma coisa interessante, recebimento, conhecer ainda bem, morto antes, inteiro, costumbre, como eu perdi. Esse é o meu papo com outro biar, tocando de missa, que é mesmo, um ele, sabe, opi, opi, coisa. Me sabe, eu te digo, salve, coisa, mas vai dar virar, virar, opi, biar. Por fim, o dia chega. Vem também back, Maria. Danke, não? Tava dá, outra balcão. Você compra, sabe, com Crescência Maria, Clarinda. Ave de dois programas e maneira de permitir Maria, nossa, bem back para um de três programas. Maria, tinha certo ainda na comunidade, claro, que não tem um programa.